se o peão dessa igualdade, conseguimos conquistar com braços fortes. Em teu seio, a liberdade, desafio nosso peito à própria morte. Pátria amada, idolatrada, salve, salve! Brasil no sonho tem esse raio vivido, de amor e de esperança a terra desce. Sem teu formoso céu e sonho límpido, a imagem do ele resplandece. Gigante pela própria natureza, és bela, esporte, flávido conosco. E teu futuro espera essa grandeza, terra adorada. Pátria amada, dos filhos desses sóis, mãe, gente, pátria amada, Brasil.